Uma imensa satisfação estar aqui na região de Alto Gasto. Eu já trabalhei na região do batalhão de Alto Araguaia, né, em outros tempos. Então eu conheço a forma do policiamento a ser empregado aqui. Foi uma vontade minha vir para cá, né? Por isso que eu estou feliz. Já vim com a família, já alugamos casa e tudo, já vamos morar aqui, né? Porque eu acredito que, como comandante, é interessante a gente estar na proximidade e conhecer, né, as problemáticas, né, não só o bônus da cidade, mas também o ônus, né, para a gente conseguir trabalhar em parceria, né, com a sociedade. Porque eu já acredito num policiamento de aproximação, até porque nós somos, né, por missão, uma polícia ostensiva que tem que aparecer, né, mas é aparecer da forma que a sociedade precisa, né? Então, a gente espera a colaboração da sociedade, a polícia aqui de Alto Gasto, dizer para a sociedade que a gente vai manter o trabalho brilhante que o Silveira vinha fazendo aqui, mas colocar a pitada da minha forma de trabalhar, né, e ver como que a tropa vai se comportar, né, prometer para a sociedade que a gente vamos continuar sendo uma polícia atuante, né, vamos ter proximidade onde, né, quiserem a Polícia Militar, estaremos lá, né, escolas, esperamos o apoio e a gente viu o que a gente vai ter, né, do juiz, promotor, da Polícia Civil, né, dos poderes do Executivo, do Município, do Legislativo. Né. Já assumi feliz, né, por ver que vieram prestigiar aqui esse evento de passagem de comando, né, e trazer a população também que a gente está com um trabalho de jornada extraordinária, que é empregar o policiamento na folga, e a gente consegue dobrar o policiamento na sociedade. Então, assim, é planejamento, a gente tem um monte, né? Não vou falar aqui, né, para não ficar algo maçante, né? Mas só trazer para a sociedade que terão uma polícia mais parceira ainda e que está aqui para ajudar, né? Não é uma polícia repressora, é uma polícia do povo e para o povo. E é importante, o senhor mencionou essa união, né, que há com juiz, delegado, município. De fato, isso é uma diferença. É óbvio, até porque a segurança pública, ela não é uma missão tão somente da Polícia Militar. E fazer segurança pública é algo complexo, diminuir índices é algo muito mais complexo ainda. E depende desde um exemplo de como, às vezes, a família ali tem problemas financeiros, que colocam os filhos ali em situação de risco. E isso tudo influencia, né, para uma tomada de decisão no futuro desse jovem, né? Nem todos têm a mesma possibilidade para enfrentar uma mesma situação de risco, né? Então, assim, a gente precisa do apoio desde das escolas, onde a gente tem um trabalho do PROERJ, que é o policial ali junto à comunidade escolar, trazendo algumas dicas, né, sobre questões de entorpecente e tudo, né, conscientização, e desde os poderes do legislativo, do executivo, judiciário, outras polícias, que vai contribuir a forma de fazer policiamento na cidade para alcançar esses índices, diminuir esses índices no município de Alto Gasto.